Cheguei aqui, cadê o Zé? Que não. Não vi ele sair, ele saiu, não achei ele mais. Ô, doido! Ô, quem que é? Ô, calma aí, sou eu, paçoca, paçoca. Ah, opa, que carro é esse aí? É um carro novo que eu peguei lá, pô, tava troquei por aquele T20 lá. Por uma. Pra caramba, hein? É, velho, sobrou uma grana lá. É bonitinho, bonitinho, é um Kuruma, né? Aham. Uma filé. Ah, estou, estou. E aí? Alguma coisa pra hoje? Não é a mesma coisa que o outro, né, mas. É, claro. Tava avisado, né? Tava com a bomba na bunda já. É. Então, o gringo passou a informação lá que tem um caminhão de armamento indo lá pro lado dos Zancudos. Bichei sim, hein? Eu tô pensando em interceptar esse caminhão, só que eu não achei o Zé. Tu viu o Zé aí? Tu chegou a falar com ele, não? Ah, eu não vi ele não, só vi aquele dia lá mesmo. Então, estranho, porque ele era pra estar aqui. Não sim. Apareceu, não vi ele sair direito. Então, também? quer ir com o teu carro? Ah, bora lá então. Esse carro aqui é seu? Não, esse carro não é meu não, esse aí é um carro que tá aí parado, não sei quem deixou aí não. Oxi. Estranho então. Esse carro aí já. Ele tá parado muito tempo na nossa biqueira, não tem ninguém dentro. Vamos lá, vamos embora. Bom. Você tem aí o bichão marcado de GPS? Tem sim, já passou já pra mim o GPS, peraí. Vamos lá, vamos embora aí. Vamos embora, já tá marcado no teu GPS, viu? Beleza. Botar fora por aqui. Embora que parece que o caminhão daqui a pouco deve dar partida lá da área que ele tá saindo, que ele carregou. Parece que o caminhão nem é estampado pra esconder as armas, né? Não dá muito na cara, sim. Né? É. Não dá muito na cara. Ainda bem que esse gringo aí passa de informação, né? Isso faz trabalho, né? É, ele tem as informações direto. Ei, quebrei os vidros e tudo. Que problema. Conserta. Depois leva pra aquele estopa que ele conserta. Lá. Qual que é o nome dele? Estopa? Estopa. Ah, sim. Chegou onde já. Chegou. Eita porra, tô barbeiro hoje, rapaz. Bebeu de novo? Ah, tava. Tá um pouquinho só. Bebeu de novo, tá? Aí complica, né? Complica! Vai. Vai que ele tá lá na frente, ele vai entrar no Zancudo, ele tá indo em direção ao Zancudo. Ah, vou acelerar fundo aqui então. Acelera fundo, só não bate. Ô, tá. Filho do Cabu. Caraca, ó, o cara batendo no meu carro, tá doido. Vou comprar um carro novo, vou trocar esse aqui por outro já. Pode terminar. Tá doido? Eu vou trocar meu carro assim já? Tô batido, coitado. Ah, só reformar ele, dá nada. Vi na Veloz Furiosa aqui, ó. Agora que eu tô na rodovia, ninguém me pega. Quando você conseguir avistar ele, já me fala isso. Eu tô vendo ele lá já, tá vendo lá? É aquele. Pior que é aquele ali mesmo. Vou reduzir um pouquinho a velocidade aqui. Vai indo aí devagarzinho. Como na que manhã. Vai? A gente já vai. Não. Vai devagarzinho assim, não. Na manhã, vai do lado dele. Calma aí que eu vou passar na frente dele pra poder dar uma olhada. Isso, dá uma passada na frente, baixar dá uma aí, olhada. Cara. Vou dar uma olhada. Então não bate aí. Passa do lado dele aí, ver o que tem no carro aí, ver como é que tá. Nada não, parece que é um caminho normal mesmo. Parece um caminho normal, mas acho que é. Mesmo. Como a gente vai fazer? Vamos ali pra frente, esperar ali no cruzamento? Vamos esperar aqui, para aqui. Mete o carro no meio da pista. E a gente para aqui do lado. Umas pedras aqui, ó. Umas pedrinhas ali, tipo escondido. Isso, ele deu pro outro lado. Vai. Vai, rápido. Acho que ele percebeu. Talvez ele percebeu ou mudou a rota, né? Sem saber. Vou tentar pegar ele lá na frente. Pegar ele na frente, porque ele não tem como fugir. Só se souber nadar, é aquele caminhão que soubeu nadar. É, mas pô. Será que ele percebeu? Gente, eu acho que. Eu acho não, que sim, acho que ele percebeu sim. Será? Ele desviou. Tá
Já era. Aí, menor! Costa aí, ô cuzão! Caralho. Rodou, viadão, cacete. Não dá para não. Posso tirar no pneu dele, que senão a gente não consegue levar ele depois. Né? Oh, porra, quebrou meu vidro, ô. Caralho. Tem um botãozinho do lado pra você apertar e você quebra meu vidro, hein. Na direita, direita. Ali. Tem que atirar no pneu dele, eu acho. Deu. Pegar ele que tá mais rápido. Vai falar? Pô, tá aqui no meio do mato. Vamos ver se esse carro aqui que anda no meio do mato. Acho que não, mas... Qual um aqui, ó. Ah, caraca! Olha onde me jogou! Ah, não. Deus agora Deus. Esse cara... Vai. Parou? Caraca, velho. Esse caminhoneiro é esperto. Ai, caraca, ele tá atirando. Tá atirando. Eu sabia que tinha, tava estranho esse caminhão. Oh. Vai. Deus, não. Tá doido. Daqui a pouco vai. Isso aí, puta merda. Vai, daqui a pouco começa a chover de polícia mesmo. Tá frenético, cara. Corre. Aí, parou aí. Bora. Ele bateu. Parou. Para aí, parceiro. Foi pra fora. Já era. Se parar, ele cai, né? Se parar, já era. Vai. Vou pegar o caminhão aqui. Vai, caminhão. Vamos pro biqueiro. Bora, vamos embora. Por cá, porque a polícia tá... polícia vai vir. Já ouviu, vai vir. Tem polícia ali atrás. Nossa. Como vai fazer, vai? Vai atirar na polícia? Não, vou tentar passar só. Passar por cima. Ó, não desliga o comunicador não, hein. Não tiro nada, o vidro tá tudo quebrado. Caralho, que absurdo. Vai. Tentando, o mais rápido que dá. Olha aí, velho, mais polícia. Porra. Está na vai cola, aqui, tá sugando meu cangote. Socorre. Tá chovendo de polícia ali atrás. Corta, tô indo. Vazando. Vou botar aqui por dentro. Meu louco. Fudeu, velho. O pneu. Estourou. Pula aqui, vem. Ele se esconde. Ai, tá bem atrás de mim, por isso. Ah, acho que a gente vai ter que se separar. Vai. Vai pro outro lado aí, que a gente consegue fugir aqui. Ele está na minha cola, não adianta. Tem um sumiço com esse caminhão aqui. Tem que você, né? Vai. Bora. Caraca, os polícias pararam aqui. Você é louco. Nossa, que barulho chato. Os pneus furou. Ai, caralho. Nossa, quase caí na água. Se eu cair na água, você é louco. Vai. Tô conseguindo escapar aqui. Estão atrás de mim, mas... Dá uma pegada pro lado aqui. No caminhão. Já tô falando aqui. Deixa eu ver. Ô, Scatriz! Alô? Ô, tá aí? Onde você tá, doido? O Zé tá aí? Não, o Zé tá sumido. Só tá eu e Sandália. A gente teve que se separar aqui. Deu ruim. Deu ruim. Eu fui pegar a moto lá, deu ruim. Mentira. Os caras me cercaram aqui. Mas você consegue vir aqui? Não. Ah, não fala os perigos, não. Eles me cercaram. O cara onde? Não sei se desce ou passo. E você tá onde? Você precisa de ajuda? Vou ter que desligar. Ah. Tá. Caraca. Você ouviu? Ih, mas onde que ele tá? Tem que ver onde ele tá pra gente poder ajudar ele. Sim, ele falou que ia ter que desligar.
Vou ligar de novo. Vou mandar de novo pra ele. Tem que falar onde a gente tá pra ver se consegue achar ele. Deixa eu ver. Deixa eu ligar pra ele. Catriz! Ô! Oh. Ixi, agora só dá fora de área. Caraca. Deu ruim. Nossa, a polícia tá na minha cola, não me abandona. Ó, vou ter que roubar um carro aqui. Ah, rouba depois de tacar fogo nele. Não tá me dando coisa aqui não, a polícia não sai da minha cola. Foda. É uma loucura aqui. Aqui, ó, vou roubar esse carro aqui. Nossa. Aí, parceiro, que isso? O cara tá atirando pra cima de mim. Caralho, velho. Nossa, não para, sai de mim, sai de mim. O cara tá atirando aqui. Aonde? Tá. Caraca. Sai, ô cuzão. Oh, tá. Caraca, fazer o que aí atrás dele? Ah, caraca, meu carro tá pegando fogo. Puta que pariu. Sai fora, sai fora. Esconde aí. Você é louco, mano, meu carro. Esconde aí que eu não posso te dar agora. A polícia tá na minha, tá comendo meu rabo aqui. Literalmente. Deixa eu soprar aqui. Caraca, mano, tá muito alto, na moral. Vou ter que sair aqui, vou ter que sair. Corre, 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 corre. Caralho, mano, pega o pistol aqui. Ó, vou ter que desligar o comunicador aqui. Beleza. Fica na, falou, fica falou. Na encolha, fica na encolha. Beleza. Ixi, e agora? Como é que eu vou fazer? Cicatriz sumido, não consigo falar com ele. O Paçoca também tá sumido. Agora não sei onde ele tá também. Deu. Sozinho. Sai fora, sai fora. Tô no fim da fuga, no fim da fuga. No fim da fuga, acho que consegui. Oh, beleza, consegui sumir com ele, sumir com ele. Ué, atrás de mim? Caralho, me descobriram? Caralho, quem será que é? Para aí, maluco! Para o caralho! Para é um caralho. E ele para essa agora. Carga do caveirinha. Essa é a carga do caveirinha, pô. Para não. Fora. Ninguém vai me parar. A carga do caveirinha. Cadê o cara agora? Sumiu? Caraca, tive que roubar esse trem velho aqui pra poder chegar até aqui. Ô! Oh, alguém aí? Ô, oh, quem que é? Quem que é? Chegou aqui, sou eu, Paçoca. Caraca, tive que roubar aqui, esse lixo aqui. Bosta. O maluco vem. Como atrás assim? Do caminhão. Que caminhão? Esse vem aqui? Atrás, é, vem atrás do caminhão que eu peguei lá das armas. Ele falando que era do caveirinha, não sei o quê. Caveirinha? É. Escutou falar isso? Porque eles gritando lá do caminhão e atirando em mim. Mas não parei não. Só me indiquei pra cá porque eu tava vindo pra cá direto já. E tô esperando ele chegar aqui. Pra que me bater a cara aqui. Caraca. Como... Não vou falar em caveirinha. Caveirinha. Eu também não. Também. Você sabe, né? Você sabe. Ó, eu deixei meu pé encostado lá em um lugar e mandei o doidão ir lá pegar. Desculpa. Topa, Ah, vou botar aqui na porta, a gente já descarrega as armas lá pra dentro. Beleza. Fica aí na atividade aí, porque eu não sei como é que tá aqui, não sei nem quem é aquele cara lá. Será que ele apareceu aí? Ah, ele tava atrás de mim, ele veio chegando aqui, então eu não sei. Tomara que ele apareça, vou meter bala nele. Vou descarregar aqui, daí fica aí olhando aí, tranquilão, aqui ó, fica a beira aqui, porque ele pode vir pros dois lados. Bota esse carro que roubou aí, bota
fechando o beco ali, na frente ali. Ele vem só por um lado, entendeu? Vou abrir aqui e vou descarregar. Paçoca! Oi! Já terminei já. Ah, beleza. Até agora não apareceu ninguém aqui, não. Ah, beleza. Acho que não vai vir aqui ninguém também, não. Não, né? Não vai ter coragem. Vamos ver. Oxi. Peguei essa peça nova pra mim aqui. Ó, oh, se liga aqui. Ó, oh, tem um cara chegando aqui. Ó, oh, quem é você? O que é? Vou meter quem bala, é você não. Atira não. Não sabe quem é? Quem é tu? Ô, oh, caralho, atira. Filha da puta. Caveirinha, porra. Ih, caveirinha é o caralho, meu irmão. Caveirinha é o cu, bola. Vai pro saco. Não. Caveirinha. Véi, a gente vai ter que dar um fim nessa porra aqui. Eu destruí aquele caminhão e... Tá manjado essa biqueira aqui, só digo isso. Já vou esperar você voltar agora, como é que eu comigo essa biqueira aqui? É. O que a gente faz? Com essa peça nova aqui agora, vai tá show. Ó, também tô com isso daqui, ó. Filé. Acho que não vai vir mais ninguém aqui, não. Bem, fica de olho aí que eu vou dar um sumiço nesse caminhão aqui já. Tá. Cuidado, hein? Bota esse carro dele aqui na frente. Essa vanzinha tem que ir até que é top, você não acha não? Cheio de bola essa van. Caralho. Vou colocar ela pra dentro ali. Vai. Eu, hein? Oxi.